Saravá, queridos irmãos de fé, sejam bem-vindos ao nosso canal. Como sempre fazemos, primeiro instante, a nossa querida prece de abertura, porque sem ela não tem como seguir adiante. Saravá, o meu congá, saravá, o seu congá. Salve todos os nossos guias, orixás e protetores. Peço licença para trazer o vídeo no dia de hoje. Há um canal. Muito interessante que fala um banda da antiga, um banda de antigamente. é um canal que está dentro daquele, na, naquele outro lugar, daqueles videozinhos curtinhos, você sabe o que é que eu estou falando e que não posso aqui dar um nome senão de repente o YouTube corta aqui a minha chamada. Mas é, é um canalzinho muito interessante e que traz uns textos e umas observações muito úteis. Algumas vezes, é claro, um detalhe aqui ou ali não, a gente não concorda 100%, mas é um canal muito bom. E ele fala ali, tem um texto que de Michele Bruna é o nome da pessoa. Michele Bruna escreveu um texto muito interessante, naturalmente uma compilação de vários outros, que nos permite pensar sobre a Umbanda de antigamente. Muitas pessoas querem saber. Por quê? Muitas pessoas perderam uh, o ritmo, vamos dizer assim, o ritmo no meio da caminhada. Ou seja, está consciente demais, está vendo problemas no seu terreiro, às vezes não teve uma escola como eu tive a felicidade de ter, uma escola bem tradicional, da Umbanda muito próxima a Zélio Fernandino de Moraes. Que nos permite dar aquele ponto, aquele, aquele ponto zero. Eu não estou dizendo assim que todo mundo tem que fazer igual a mim, que todo mundo tem que fazer um bando exatamente igual ao do Zélio. Não é isto. A Umbanda do Zélio, vamos dizer assim, é o ponto zero, o marco zero. Que a partir dali, como o próprio caboclo da Sete Encruzilhadas já havia dito, que ela haveria de evoluir. E realmente está evoluindo. E esperamos que para melhor. E aquilo que é de pior, como ele mesmo disse que a moeda veria de manchar a umbanda, eu espero que realmente esses vendilhões do templo sejam afastados à medida que nós vamos caminhando e que possamos graças a essa grande espiritualidade ter um caminho bem seguro pela frente sobre umbanda. Suas, o que eu quero dizer, estão procurando justamente essas bases, procurando conhecer o Beabá da Umbanda, aquele início, aquele, aquele início de alfabetização dentro da Umbanda e esse princípio só se consegue entendendo, compreendendo, estudando a Umbanda de zélio. A partir daquele marco zero, que nós podemos marcar assim, nós vamos seguindo adiante e desenvolvendo trabalhos, se adaptar a pessoas, a regiões, a lugares, a países diferentes Sim, eu estou falando países. Nosso canal é o primeiro canal de Umbanda que é multilinguagem. Isso desde o seu princípio, trazendo legendas dos principais países onde tenham os cultos afro-brasileiros, os cultos de origem africana, enfim, como o próprio Haiti, que fala francês, como a própria América espanhola, aqui em vários países do Plata, que Falam um espanhol. Nós temos uh, correspondentes, temos pessoas dos Estados Unidos que está se comunicando conosco. Espanha está se comunicando conosco. Portugal, vários estão se comunicando conosco. Querendo compreender esse universo que nós chamamos de Umbanda, entender o que, que é isso e o que, que nós fazemos aqui. Porque eu acredito que, mesmo aqueles detratores que estudam a nossa religião, tentando destruí-la, nós sabemos que existem, infelizmente, mas eu acredito naquele princípio de que no futuro todas as religiões, elas se fundam em uma só, porque a caminhada com essa nova internet, com esse novo comunicado que está se espalhando pelo mundo, as pessoas estão conversando, estão chegando a pontos em comum. E mesmo que haja religiões diferentes, elas vão ter que mudar muitas coisas. Aquelas leis pétreas que elas têm, que não querem mudar de jeito nenhum, elas vão ter que repensar, porque o mundo está conversando um com o outro. E estamos chegando a muito bom senso e muito consenso também sobre isso. E eu acredito que o mundo vai melhorar muito depois daí. Mas, como nós estávamos falando, o texto de Michele Bruno é muito interessante. E uma das coisas que ele nos fala é que hoje em dia, e isso é notável, quando eu comecei na Umbanda, bem antigamente eu não quero nem dizer a data, porque vocês vão dizer que eu sou velha, mas eu vou ter que dizer a data. No início da década de 80 foi quando nós começamos na Umbanda que nós já vimos do espiritismo. Vejam bem. Mas quando nós começamos na década de 80, ah, o nosso grupo tinha uma característica na Nossa Senhora dos Navegantes, da onde eu vim. Todos aqueles ali nós costumávamos costumávamos dizer, todos os médiuns ali eram médiuns que poderiam perfeitamente serem dirigentes espirituais. Eram médiuns de Incorporação profunda, as entidades vinham e traziam uma lei espetacular. Tinham uma conduta ímpar dentro do grupo, havia com certeza uma disciplina ali, havia com certeza um grupo muito coeso, com uma espiritualidade muito forte e que os médios se entendiam ali. O que está vendo hoje, o que a gente nota e é o que é o grande queixa. Dos grupos mediúnicos da atualidade, consciência demais. Os médiums não conseguem uma incorporação plena. Os médiums ficam muito conscientes durante a intervenção dos espíritos. Isso acaba sendo um grande problema. E eu acredito, ao meu ver, acredito, que um dos fatores que está prejudicando as incorporações hoje em dia é informação demais. Quando um dirigente culpa o pai Google, eu não deveria também dizer o um nome. Pode ser que o YouTube se incomode. Mas quando as pessoas, quando a gente fala assim que ah está só procurando aprender pelo Google, de certo modo está certo. O Google e esses canais de comunicação espalhados por toda a parte trazem um esclarecimento muito útil mas muitos médiums ficam confusos diante daqueles influencers, aqueles que bombam na internet e que para ganhar adeptos, para ganhar seguidores e principalmente visualizações, eles lacram. Lacram com informações erradas, com chamadas erradas, com tudo, de tal forma que as pessoas entram mais para discutir, bater boca e assim movimentar o seu canal do que aprender. O nosso canal, por exemplo, é totalmente orgânico. Isso nós fazemos questão. Toda a informação que nós trazemos aqui ela é muito bem pesquisada. E quando nós trazemos aqui, trazemos da melhor forma possível para que todos possam usufruir do melhor. Mas eu acredito que essa informação demais está confundindo a cabeça das pessoas. Muitos chegam num terreiro bom, num terreiro tradicional, num terreiro que faz aquela umbanda certinha, bonitinha, bem, bem como ela tem que ser, já entram questionando. Ah, mas eu vi o canal do fulano que dizia que era assim, isso aí na entidade não é assim, ela ela, ela é, é assado, ela faz isso, ela faz aquilo, já começa com essas informações assim. Ah, porque eu vi um camarada incorporando na internet, ele dava três saltos mortais no ar e caía incorporado. Gente, isso aí é circo, isso é circo de soleil. Ele deve ser algum... algum Membro do Circo de Soleil que saiu e entrou para a porque não é possível uma coisa dessa. E dizem assim, ah, incorporação forte. Gente, os melhores médiums que eu conheci, muitas vezes a gente nem percebia quando incorporava. Ele já tinha uma simbiose espiritual com seu guia que nem tremor tinham. Ele simplesmente fechava os olhos e seguiam. O próprio Benjamin Figueiredo, como é citado nas bibliografias que encontramos, o grande pai Benjamin Figueiredo, que deu origem a Mirim e toda a escola da Mirim, que nós temos aí no Rio de Janeiro, dizem que ele mal, mal parecia estar incorporado e já estava. As pessoas, às vezes, não conseguiam distinguir quando isso acontecia. Isso acontece depois de muitos anos, quando o médium e seu guia espiritual estão entrosados de tal maneira que já a incorporação cidade de tamanha leveza, com tamanha tranquilidade, incorporação profunda, não estou falando incorporação de ventinho, como eu digo, que é o pessoal está só irradiado, ou seja, só sentindo uma, uma pequena influência espiritual, já diz que estou incorporado, não é nada disso, estou falando incorporação plena, aquela incorporação que controla todos os chakras, que o médium fica totalmente tomado pela entidade e a sua consciência dá uma voltinha, né? Dá uma voltinha ali na esquina enquanto o guia fica falando aqui. Eu estou falando isto sobre incorporação. Todo mundo também começava pela direita. Ninguém começava a desenvolver Exu. Todo mundo e eu acho que isso deveria retornar. Começava pela direita. O quê? Que é a direita. Acabou Preto velho, criança, essas três linhas formam a direita da Umbanda. Naturalmente, existem outras linhas, como o próprio povo do Oriente. Existem. não é linha, na verdade, são falanges, são agrupamentos. Alguns incorporam semirombas, enfim. Mas essa direita, deixando o Exu de lado. Essa direita vinha primeiro. Por quê? porque caboclo e preto velho quando chega você não encontra a não sendo um médio muito destrambelhado, entidades que não coloquem freio a certos comportamentos a certos hum, impeditivos para a sua mediunidade deslanchar que é o que todo mundo quer esses guias eles vão te ajudando eles vão te dizendo ah oh, não faz isso faz aquilo ele vai te limitando ele vai te ajudando a você se desenvolver. Aí você começa muitas vezes só com a esquerda, você só trabalha com a esquerda. A esquerda pode vir, pode vir, acontecer, de vir ali que umbas, dependendo do ambiente onde você se encontra, que umbas ou eixo de lei, ou até você só incorpora eixo pagão. Sobre isso, nós já falamos Hoje, aqui não... tem vídeo no nosso canal, nós vamos deixar aqui embaixo os links para que você possa ali dar uma olhadinha. Antes de prosseguir adiante. Mas o que, é que acontece? A esquerda, às vezes, promove isto, promove esse problema. E aí o médium acaba não entendendo muito bem o valor de um caboclo, de um preto velho. Ele só quer Exu. Exu é carismático, Exu é descolado, Exu se veste maravilhosamente bem. A sua pomba não é uma pomba como diz os pontos, né? uma pomba normal, ela é rainha da Espanha. Ela, ela foi uh, uh, alguma coisa assim delirante. Então as pessoas entram nesse, nesse delírio, né? Às vezes até um delírio coletivo, não é? E acham que é só Exu, é só Exu. E quando chega aquele caboclinho, aquele preto velho, falando errado, aí do português errado, lá do tempo que ele esteve escravizado, sentando num toquinho de madeira, sem exigir muita coisa, vestido simplesmente, trazendo aquela mensagem de amor e de harmonia, você diz assim: "Ai, coitadinho, ele é burrinho, ele fala tudo errado. Ai, essa humildade me incomoda. Eu gosto de ostentação." Bom, gente, a Umbanda é para todos, não é? Mas eu estou falando de um banda de fundamento, eu estou falando aqui um banda de peso, eu estou falando um banda, incorporação. Então, esse tipo de comportamento, esse tipo de pensamento, nem cabe eu ir adiante. Também não demorava muito o guia riscar o ponto e falar. Hoje, talvez pelo excesso de consciência e talvez informações demais, o médium não desenvolve a capacidade de dar o nome do seu guia ou riscar seus pontos. Muitas vezes você chega para o guia e pergunta para ele: "Bom, meu pai, minha mãe, dependendo, uh, qual é o seu nome? Você já está no ponto de dar o um nome? Aí ele diz assim: "Eu sou Ogum". Aí você diz: "Não, ok, ok, mas eu sei que você não é o Orixá, você é o falangeiro de Ogum. Então é como você dar o sobrenome." Dele e não o um nome, ele tem um nome. Meu pai, eu sei da onde o senhor vem, de qual linha o senhor pertence, bacana, mas qual é o seu nome? Eu sou algum. Aí você fica assim, mais tonto do que qualquer outra coisa, pergunta, mas, mas meu pai, minha mãe, você tem um nome, qual é o seu nome? Eu sou algum. Bom, então. Não há muito diálogo, mas nós, nós deixamos para outra oportunidade perguntar ao médio qual é o nome do seu guia, porque ele, com certeza ele vai ter um nome, ou algum um beramar, algum ou da lua, ou, se ele for, ou talvez um caboclo, falangeiro de algum, ou birajara peito de aço, ou algum caboclo assim, falangeiro de nome de algum, com nome indígena. Aliás, particularmente, estou falando de mim. Eu adoro aqueles caboclos com nome indígena, nome de tribo indígena, nome que tem uma origem indígena. Que coisa mais linda você vê dentro da Umbanda isso aí. Porque isso é raiz, isso é cultura, isso é a cara do Brasil, é os povos originários, os povos civilizatórios do Brasil, dando um nome de verdade, um nome de caboclo, de indígena dentro do terreiro mas eu só vejo assim, eu sou Oxum, eu sou Ogum, eu sou Oxóssi, não é? Bom, o que a gente vai fazer? A mesma coisa acontece também com Exu, Exu que só dá os mesmos nomes, esse texto da Michele Bruna continua falando coisas assim, dão os mesmos nomes, por exemplo, você chega numa roda de Exu, eu já chego perguntando na porta, quantas Maria Padilha e quantas Maria Mulambo? Só tem isso. Maria Padilhas e Maria Mulambo. Não tem Maria Quitéria. Não tem Cigana. Não tem Cigana da Praia. As ciganas não dão os nomes, porque elas têm um nome também. Elas vão dar o um nome. Geralmente aqueles nomes exóticos, bonitos, né? Eslavos. Aqueles nomes bem diferentes, bem exóticos, bem bonitos. Ou nomes que remetem às estrelas, às pedras preciosas, às coisas bonitas que esse mundo tem. Mas você espera ouvir, mas não dizem o nome. É sempre a mesma coisa. Aí você pergunta também, bom, Maria Padilhas, com todo, todo respeito, a sua pertence à grande falange das Marias Padilhas, das milhares de Marias Padilhas que incorporam pelos terreiros. E qual a sua história? Aí o médium foi lá, Atrás do que contam aqueles, aquelas pessoas que não têm o que fazer, porque só falando assim, escreve as histórias das entidades. Ah, a história da Maria Padilha. A história da Maria Mulan. A história da Maria Quitéria. Aquelas historinhas padrão. Aí você chega na primeira Padilha. Ah, eu fui rainha da Espanha. Bá, bacana. Tá bom. E a senhora Maria Padilha 2? O que, que a senhora foi? Aí ah, eu fui rainha da Espanha. Aí você vai na terceira. Maria Padilha, com todo respeito. Quem a senhora foi? Eu fui rainha da Espanha. Bom, haja rainha na Espanha. Tem mais, tem mais rainha do que a Espanha, do que país, não é verdade? Acontece. E isso é uma coisa que me incomoda particularmente, porque realmente não tem fundamento nenhum. Não concordam? Pois é. A entidade tem a sua história particular. A minha entidade tem, a outra entidade tem a sua, a outra entidade tem. Todos pertencem ao mesmo falange, eles dão o mesmo nome. Como se eu dissesse assim: ah, eu pertenço àquele grupo. Mas cada um é um indivíduo que nasceu, viveu, tem a sua história pessoal e quando chegou no momento desencarnou. E aí Trabalha hoje na linha dos Exus, nas grandes falanges, nas sete linhas de Exu, porque aqui em também tem sete linhas separadas da Umbanda, mas tem. Então vocês vejam que loucura isso tudo que a gente vê por aí como dirigente. E eu espero sinceramente que com o tempo isso melhore. A grande função da Umbanda é fazer caridade, não é verdade? Fazer caridade, ajudar as pessoas, através do que? Mediunidade. O médium. Incorpora o seu guia e o seu guia vai trazer uma palavra de apoio, de, de ajuda para quem necessita, não é? Pois é. Mas um médium que nunca desenvolve a fala, é aquele médium muito consciente. Aquele médium que nunca desenvolve a fala, que nunca arrisca um ponto, que apresenta que não a entidade ali não incorpora plenamente. O que fazer? Isso é um grande problema nos terreiros atualmente. Às vezes o grupo é muito grande, mas 70%, 80% das pessoas ali não têm condições ainda de dar um passe, de fazer a caridade, de dar o nome da sua entidade. Isso é um grande problema que nós enfrentamos e que esperamos que, sinceramente, através de, desse apoio, desse estímulo. Esses médios possam vir a se desenvolver no futuro e ser médios passistas, médios que dão passe e que permitem a incorporação plena da entidade, para que ela possa trazer uma palavra de apoio para as pessoas que tanto necessitam. Outra coisa também importante que Michele Bruna nos traz no seu texto, o desrespeito com os dirigentes. No meu tempo, quando eu comecei, isso era. Se, se alguém me contasse, ó, oh, um, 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 um médium gritou com, com o seu dirigente, o um médium xingou usou até um palavrão para o seu dirigente. Eu ficaria escandalizado, eu disse, mas como? Que é isso? Onde é que nós estamos? Hoje está de tal maneira destrambelhado esses médiums que não respeitam mais a figura do dirigente. Sem entender que ali naquele grupo o dirigente espiritual foi aquele que levantou o terreiro, muitas vezes. Que foi capaz de reunir recursos materiais e espirituais para levantar aquele terreiro, que muitas vezes tirou do seu próprio bolso, em muitas ocasiões, recursos preciosos para levantar aquelas paredes ali, que tem os guias espirituais que alicerçam, que comandam, que organizam, que é capaz de, vamos dizer assim, colidir todas as energias. Da espiritualidade superior nele para espalhar para toda a corrente mediúnica. Um dirigente espiritual ele tem essa função, ele tem essa autoridade que não é da matéria. Ninguém deu essa autoridade, às vezes, para ele, mas vem do espiritual. E ele tem capacidade plena para dirigir aquele grupo. Aí vem o um médium de aquele médium que tem a formação. A, a, na internet, né? vamos dizer assim, naqueles grupos que só falam as coisas ruins, aqueles canais que só mostram o pior da nossa Umbanda, ou da própria incorporação espalhadas por aí. Vem cheia de ideias, e quando o dirigente bota o copo de água, de água, no Congá, porque o guia dele mandou, vem ele dizer, isso não se faz. Por que está fazendo isso? Está pensando o quê? Tem, gui, tem médiuns assim que fazem esse tipo de enfrentamento dentro de um terreiro, sem entender que ali tem uma espiritualidade que, por algum motivo qualquer, muito importante, pediu para colocar o um copo d'água ali. Mas não quer entender. Ele só quer agredir, ele só quer mostrar para ele e para si mesmo, porque eu acho que eles entram com esse espírito. Para se convencer a si mesmo e ao grupo que ali não tem guia espiritual, ali não tem autoridade espiritual, que tudo é uma farsa e que ele está perdendo tempo ali. Só assim para justificar um comportamento desrespeitoso com o dirigente dentro do seu terreiro, que ele deu o sangue dele físico e espiritual para formar aquele grupo, aquele agrupamento. Então é, um, é uma coisa assim insana que acontece dentro dos nossos terreiros e é uma coisa, vamos dizer assim, bem comum, ainda mais hoje em dia, por causa desses problemas, que tem que ser corrigido. E isso um banda de antigamente não tinha e que a Umbanda Nova está tendo e que a Umbanda Nova precisa rever. Inclusive, nesse próprio texto, Michele nos fala, Michele Bruna nos fala, da necessidade de mais energia dos dirigentes. Aquele dirigente jovem, muito brincalhão, que entra no grupo usando gíria, brincando, enfim, soltando o grupo desse modo, ele não vai ter autoridade sobre o seu grupo. O seu grupo vai enxergar ele como igual e não entendendo que ali tem alguém que tem autoridade espiritual para manter aquele grupo. Um dirigente ele precisa ser sério naquilo que ele faz. Um dirigente, ele precisa ser coerente em sua vida privada e espiritual dentro do terreiro, tendo uma vida correta, idônea sem que possa se falar qualquer coisa a respeito dele. Pode até muitas pessoas não gostarem achando que ele não é tão simpático, mas que ele tem uma vida correta? sim. Um dirigente ele tem que ser apontado quando anda na rua, por pessoas de qualquer religião, ali vai uma pessoa séria, uma pessoa respeitável dentro de sua comunidade. Agora, quando o dirigente é visto como um moleque brincalhão, um moleque que brinca muito, um moleque que fala tudo errado, um moleque assim, ninguém vai respeitar. E não é porque ele é jovem, é porque ele tem um comportamento moleque. E pode ser feito por pessoas de qualquer idade, de qualquer gênero, em qualquer lugar. E também. Um outro detalhe. A magia dentro de um terreiro existe. Sim, magia é a manipulação das energias espirituais e materiais com um fim. É como um remédio, ele é utilizado para minorar, para reduzir o sofrimento de alguém ali à frente. Magia deve ser feita em silêncio, em discrição dentro do terreiro. Por quê? Porque tem dirigentes que precisam entregar um caminhão de coisas para fazer uma oferenda, enquanto que outros, com um toquinho de vela ao lado do seu preto velho, levantam uma vida de uma pessoa. E isso chama-se axé, isso chama-se energia, isso chama-se conhecimento e, principalmente, anos de trabalho com aqueles guias para poder fazer isso. Então, magia tem que ser feita em silêncio. Receitinha na internet, esqueça. Pode funcionar para alguém, mas na mão de uma outra pessoa pode ser totalmente inútil. Então não aprendam essas palhaçadas de internet, mas aprenda principalmente quem é você, qual o seu guia, qual a sua espiritualidade, as suas origens espirituais. E faça o melhor para ajudar. Você vai ser um grande dirigente, você vai ser um grande médico. Acredite em mim. Então, nesse instante, paremos para o nosso amável Minuto Mandinga, onde falaremos de ervas, o principal axé na Umbanda. Então, gostou? Semana que vem aguardamos você aqui nesse canal, onde só traz assuntos relevantes, assuntos palpitantes, assuntos que vão engrandecer o seu conhecimento na Umbanda. Então, até lá!